Ivan, eu já tenho outro plano. Outro plano? Vamos raptar a Serena. E exigir do Rafael as joias para ele salvar a Serena. Cristina, é uma ideia ousada. Não nos restará mais nada, Ivan. O delegado nos fará perguntas e mais perguntas. Não conseguirá provar nada, mas o juiz não me verá com bons olhos. Sim, será difícil conseguir o que quer do Rafael no processo de separação. Eu ficarei com migalhas. Ainda me resta pouco no banco do dinheiro que a vovó deu para mim e para a mamãe. E esse apartamento será meu quando acabar o inventário da mamãe. Mas não podemos viver só disso. E se o Rafael nos denunciar? Não, ele não fará isso. Ele vai querer salvar a sua querida Serena. Cristina, não está pensando em fazer isso só para se vingar da Serena, está? As joias são minhas, por direito. A vovó errou quando deu essas joias para a Luna. Vai me ajudar a raptar a Serena. Espere por nós, Silvio. Já voltamos. Que está olhando, Ivan? O Rafael e a Serena acabam de entrar no prédio. O homem que nos seguiu, o Ciro, está esperando por eles lá fora. Mas quem será que eles vieram visitar? Vou olhar pela fresta. Vieram ver a Dalila. A Dalila? Mas a troco de quê? Eu nunca soube que fossem amigos. Céus! Como eu não pensei nisso antes, Ivan? O paspalho do marido da Dalila tem carro. Quando tiraram o Rafael da minha casa, ele ajudou a levá-lo. Só pode ter sido o tonto do marido da Dalila quem nos seguiu. Ele? O Roberval? Sim, é claro. Ele é a testemunha contra mim. Ivan, já sabemos como tirar a única testemunha do caminho. Como assim? Quando raptarmos a Serena, vamos raptar também a filhinha dele. E só devolvemos se eles ficarem de bico calado. Dalila, bom, eu fiquei muito magoado quando soube que você ajudou o Raul a fraudar a empresa. Por sua causa, eu tive que demitir o Abílio, que é um homem muito honesto. E não sabe também quanto dinheiro eu perdi. Senhor Rafael, agora que eu enriquei, talvez eu possa ressarcir com uma coisa. Já fez mais que isso, Roberval. Ajudou a libertar o José Aristides e agora é o único que pode testemunhar contra a Cristina. Eu não queria me prender a vinganças, mas ontem a Cristina tentou fazer mal a Serena novamente. Ela é uma pessoa muito perigosa, eu não vejo outra alternativa. Quer dizer que... Eu não vou mais prestar queixa contra você, Dalila. Vejo que se arrependeu e espero que nunca mais faça esse tipo de coisa. É sim, eu me arrependo muito de tudo que eu fiz, seu Rafael. Agora, a única coisa que eu quero é viver pro meu marido e pra minha filha. Eu trouxe rosas, Dalila. São as rosas Serena que o Rafael criou pra mim. São pra você, pela nossa amizade.